estrutura de zonas, de um espaço mais amplo. Lá em Cabo Pão começa a fazer uma pequena estrutura de um prédio, onde que um pulo público e foi bem aceito e tinha o elogiado. Então, a partir do momento, lá no começo da avante, aquelas outras estruturas, que é tanto de Chada Grande Frente, Cidade de Platô, no, tem as outras estruturas que é Farol, no, tem Geu, e depois, no vem um cabo, quando entra naquela parte de Cidade Velha, que era também um tipo uma exposição que estava à altura de um comemoração de elevação de Cidade Velha como Património Mundial. Então, não opta também para não fazer um parte de Cidade Velha. Que o primeiro contacto é o seguinte, é através de fotos e de aquela pouca imagem ou imagens que me entendem na cabeça, desafios que não se estava a tirar, e só depois vai interagir no terreno, ter uns fotos mais específicos e mais detalhados de estrutura. Aquela parte que nunca consegui atingir a olhos, no, ou seja, a um olhar direto, no, também através de outros, que é parte, se não tiver acesso a informações de arquitetura e tudo que esses detalhes, cai bem, mas não está hoje aquela outra parte que é por cima de estrutura, que não está bem para Google Earth, que é um ferramenta importante. Não só tipográfico, as partes, todos aqueles detalhes, não está bem, essa está associa a uma estrutura geral e tem uma noção de cada parte com sua descrição e no todo começa a fazer. Só a hora que não tem informação completa de tudo aquela estrutura, nunca falta nada, já não começa a pôr na prática, que começa a confeccionar mesmo a estrutura de maquete. Nosso material inicial foi papelão. Não tive papelão, não tive pedaços de madeiras, não tive alguns resíduos de plásticos. Tudo isso no bata associa a figuras e a estrutura de edifícios e para torná-la uma projeção de maquete. A exposição, por acaso, não chega de fazer no Centro Cultural Ilha do Lobo, Cidade e Platô. Não fazi recentemente na Cidade Velha, no Centro Cultural de Cidade Velha. Não fazi mais o mesmo na Cidade Velha, que é num restaurante logo ao lado. Não tive outros convites, mas catar para ver tudo, para também uma deslocação de cada um daqueles maquetes ali, te exige manutenção de posto, para ele acaba na carro, ele exige cada movimentação, cada mudança, ele tem que exigir manutenção, ou reforça cola, tudo isso. Então, não tem estado, tá, limita a responder a tudo, tipo de pedido. Não se também pensa agora assim, sempre pensa na comercialização de maquetes, onde que também não tem alguns de que as marketing da Flow, projeto, que é confecção de edifícios, e antecipa que as construção, onde que interage com um proprietário, um empresário, apresenta uma maquete antes de ser elevado à frente uma construção. Onde que hoje é um edifício físico projetado antes de ser feito, ser realização no tudo. Então, isso, com isso, no, nosso objetivo é isso. É bem ter aproveito e ter ganhos financeiros e não só. Também cria uma equipa onde que é capaz de dar
resposta a pedidos nacionais e não só, até se for internacional. Durante todo esse processo, não te ganha, ou seja, vamos dizer, que é tudo que ele começa a fazer hoje é associado a uma quente de uma forma ou de outra. É dizer, projeção de uma armação, de montagens, não se fala na cozinha. Celeraria e carpintaria, mercenaria e cofragem, não se fala na tudo esse processo. Ao que não vem juntar, estará não só que junta algo e tem um produto final, que é a projeção de algo. E assim foi a nossa rúbrica Empreendedorismo com Ângelo Muniz. Nota volta para a próxima rúbrica, no próximo programa. Até lá, fica direito.